Santos, presidente do Recreativo do Livelo. Esta vitória sabe muito bem ao Recreativo do Livelo. Claro que sim, fizemos um excelente jogo, jogamos contra um grande campeão da África e conseguimos mostrar que o nosso trabalho é digno e resulta em coisas boas. Parabéns a todos, parabéns à Angola e parabéns ao futebol. Exato, Rui Campos, o presidente do Clube Recreativo e Desportivo do Livelo, falando então sobre esta vitória do Recreativo do Livelo sobre o Esperança de Tunis.